Aqui é a nossa casa, né? Cada canto, cada pedaço de concreto, de ferro retorcido, cada pedaço de grama tem uma história para nós, particular, o torcedor de uma maneira geral, tanto de uma maneira individual como coletiva, né? Então, eu creio que, para mim, passa um sonho na cabeça. Aquele menino que entrou aos 8 anos aqui e ficou deslumbrado com o barulho da torcida, com as bandeiras, com o estádio ser diferente de todos os outros que eu já tinha ido na minha infância. E, de repente, a gente vê dessa forma. Eu nunca imaginava que eu iria ver o Palmeiras se transformar dessa maneira. Arquibancada visitante totalmente demolida. E mais à esquerda, você está vendo uns montinhos lá de materiais que já é o processo da britagem, da demolição. Então, todo aquele material vai ser utilizado para a base do piso, do estacionamento e também para ruas de trabalho. A outra coisa que dá para perceber é que o estádio agora já começa com a demolição do vestiário feminino. Vai permitir fazer a arquibancada um anel fechado. Aqui ao fundo está concretando o primeiro dos 5 blocos principais de sustentação da cobertura. São 5 prédios, na verdade. 5 torres com elevador, caixa d'água. A arquitetura muda para cada, a parte interna de cada uma tem um detalhe ou outro diferente. O início da estrutura de cobertura é essas caixas de escada. Então, isso é o coração para a cobertura do estádio. Cada quadradinho desse que tem esses cerquites laranjas é uma fundação já concluída e é onde vai ser colocado esses pilares pré-fabricados, que é a estrutura da arquibancada. Isso aqui é um Lego, né? Bem simples. Ele vai montar os pilares, vai montar a viga jacaré. Da viga jacaré, monta os degraus da arquibancada. Há 6 meses atrás, nós estávamos iniciando a caixa de escada principal da rua Turiaçu. E hoje ela está concluída, né? Mais 45 dias, conclui a caixa de escada lá perto da piscina e essa aqui é onde, perto do antigo estacionamento. A outra caixa de escada próximo ao acesso do salão de festa é para final de agosto e essa última para outubro. Aqui o raio é maior, né? Aqui vai se manter o raio da arquibancada antiga, onde vai ter o palco, né? O palco é no lado de cá. E lá, realmente, ela é quase uma reta, vai. É uma reta e é um raio bem diferente a esse aqui. E lá está mais próximo ao gol. É, para quem quiser fazer tormentar o goleiro, tem que ser do lado de lá. Tem que ficar do lado. Aqui está mais distante, vai ficar mais distante. Mas é perto também, não é longe não, viu? É perto. É um caldeirão, vai virar realmente um caldeirão.
A vida é um eterno recomeço, é você saber se reinventar, né, de maneira criativa e inteligente. Creio que o Palmeiras está dando um salto para o século XXI. Hoje, o que nós vemos é a transformação, como acontece em tudo na vida. É o início, o meio e o fim, mas ainda estamos no meio. Já deu para ver que é uma torcida muito apaixonada pelo estádio. Você vê pelos próprios jogadores que vieram aqui, o olhar dele quando eles vêm à arena, assim, em transformação. E eles já estão com saudade aqui, então tem que fazer obra rápida aqui para devolver para a torcida.